com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente veio trazer uma análise do Nmix e do repentino grande sucesso delas nos charts. Love Me Like This tá estacionada há algumas semanas, inclusive, no top 20 do Melon. Inclusive, a gente tá falando agora de uma música que pegou o top 4 do Melon numa época onde a gente ainda tá sobre o reino de Ivy e New Jeans. O que aconteceu? Porque, assim, a gente tá aqui pra reavaliar tudo que a JYP fez, porque quando elas debutaram, a gente fez um vídeo que estressou alguns de vocês, falando que o Nmix tinha flopado pro nível Big 3, o que era esperado de um grupo com tantas all-rounders, com tantas aces, e que talvez possa ser discutido aí como o maior grupo vocal que a JYP já produziu na história. Então, assim, o que que tava dando errado que agora tá dando certo? O que que eles mudaram? O que que aconteceu? Como é que elas conseguiram sobreviver à maldição de perder um membro? Porque é sempre muito difícil de alguns grupos se reerguerem depois disso. A gente vai fazer uma análise muito completa desses últimos, né, um ano e pouquinho que o Nmix já existe aí no nosso radar. Então, se você colhe esse vídeo, se inscreve nesse canal, dá like nesse vídeo, comenta. A gente lembrou que somos youtubers, tá, gente? Nós lembramos que a gente é youtuber. Exato. Então a gente vai trazer mais vídeo pra vocês, tá? Não vai ficar essa coisa abandonada, esse canal de lives. Nós voltamos de vez, gente. Então nos apoia nesse comeback, por favor. Sim, vai apoiar a gente também lá no Instagram, por favor. Nós temos Instagrams pessoais, Instagram do canal. A gente tem TikToks pessoais, TikTok do canal. Estamos em todo lugar dessa internet. É só você procurar e seguir lá. Mas seta o like e já comenta. Nmix é um girl group sul-coreano formado pela JYP Entertainment e atualmente é composto por 6 integrantes. Lili, Haewon, Suyeon, B, Jiwoo e Kyujin. A formação original contava com a integrante Jin, que deixou o grupo em dezembro de 2022. E ao contrário do debut em si, o pré-debut do Nmix foi extremamente completo e aclamado, gente. A JYP colocou muito esforço ali pra gente conhecer as meninas. Inclusive, antes mesmo de conhecer as meninas, eles revelaram um blind package, que era você comprar o álbum às cegas. Eles fizeram ali uma pré-venda pra galera comprar o álbum, adquirir o álbum antes mesmo de conhecer as integrantes do grupo. E você pensa, nossa, mas quem que faria isso, né? Quem que compraria um álbum sem nem conhecer as meninas do grupo? Então, gente, a confiança na JYP era tão grande quando se trata de girl groups que 60 mil cópias foram vendidas. Gente, 60 mil cópias é tipo quando um no grupo tá tipo vendendo demais, igual água. Inclusive numa era onde a gente tá começando a conquistar mais vendas físicas pros girl groups que sempre foram melhores em digitais. Isso aí é um feito histórico. Com certeza. E depois disso que a JYP começou a introduzir as meninas uma a uma em vídeos mostrando suas habilidades de dança, de canto, de rap. E todas as meninas eram aces. Eram isso excelentes. Impressionou todo mundo. Era muito louco, porque assim, os girl groups da JYP têm um fator X. Tem uma magia que realmente todos são icônicos, todos hitam, né? Um lugar onde a gente foi casa de produzir coisas como Wonder Girls, o Miseo, o ITZY, o Twice. Cara, realmente a gente sabe que a JYP produz girl groups como nenhuma outra empresa. Só que individualmente falando, quando o assunto era talento bruto, o que é o talento bruto? É a dança, é o canto, é o rap. As trainees da JYP sempre foram muito duramente criticadas e colocado em oposição a outros grandes trainees, principalmente da Big 3, falam, elas são inferiores aqui. Só que, né, na hora do frigir dos ovos, independente da sua opinião própria sobre elas serem ou não aquilo tudo, o grupo sempre tinha aquele fator X que fazia eles serem líderes de uma geração. Só que no caso do Nmix, a galera realmente teve que calar a boca, né? Os haters não conseguiam falar nada, porque as meninas tinham muito talento. Independente das músicas serem boas ou não, delas realmente venderem ou não, não tinha mais o que falar quando o assunto era trainees da JYP. Eles estavam liderando mesmo essa nova geração com meninas muito especiais. Então vocês já conseguem ver aqui que a expectativa pra esse debut era muito grande. Seria o primeiro grupo feminino depois do ITZY a ser debutado pela empresa na Coreia, então todo mundo tava impaciente pra ver esse debut. Só que aí veio fevereiro de 2022 e o tão esperado debut veio e não agradou. Realmente, assim, não pegou. A galera internacional também ficou um pouco confusa, porque eles fizeram todo um conceito em volta do nome do grupo, Nmix, né, as misturinhas. Então, assim, eles estavam trabalhando muito, muito, muito com som experimental. Algumas das críticas antes mesmo eram sobre o fato de que, tipo, talvez o grupo tivesse sido ofuscado pelo ITZY, porque era muito próximo ali numa mesma geração, só que a JYP já tinha feito isso antes, irritado antes, gente. O Miseo veio apenas 2 anos depois do Wonder Girls, então não era problema pra JYP. Inclusive, tipo, o ITZY e o Twice têm a mesma distância, mais ou menos, do que o Nmix do ITZY. Então, assim, não era esse o problema. Quando é pra acontecer, a JYP sabe fazer com os grupos muito próximos. O problema, gente, é que no final das contas, o que vale mesmo é a música agradar o GP.
E não é como se o NMIX não tivesse GP na Coreia. Por exemplo, tem um programa na Coreia que é o dating show estilo Singles Inferno, mais famoso da Coreia, mas a gente não conhece tanto aqui no Brasil porque não tem nenhum streaming daqui. Se chama Exchange, ou Transit Love. Inclusive, dessa última temporada que foi um estouro total, foi apresentado pelo Bambam, ex-treina de JYP. E todo mundo que tava nesse elenco, né, que conta aí uma história de ex-namorados morando numa mesma casa, eram muito JYP stands. E era uma galera da nossa idade, da minha idade, assim. 20 anos plus, assim, uma galera mais perto dos 30. E todo mundo gostava muito de NMIX. Ou seja, as meninas eram muito queridas. Eles tinham alguns GPs ali. Eu acho que o GP queria gostar bastante do NMIX. Mas as músicas ainda não estavam pegando aquele lugar ao sol. Sim. Porque a galera não tava muito adaptada com esse tipo de som. E aí você pode parar pra pensar, mas o K-pop é muito experimental. A gente tem no K-pop músicas que mudam de estilo dentro dela mesma. Sim, isso acontece. Tem I Got a Boy, por exemplo, Next Level, são exemplos disso. São músicas que irritaram demais. Mas a questão toda é que todas essas músicas, a mudança de estilo faz sentido com a narrativa que a música tá te contando. No final das contas, a música é coesa. O que a galera tava falando de OWOW é que tava aparecendo mais um medley de três músicas diferentes juntadas ali em uma só, e não tava aparecendo uma música em si que conta uma história, tem uma linearidade, sabe? É, então a galera desaprovou, mas igual a gente falou, não é como se o GP não quisesse gostar de NMIX, porque aqui estão pessoas de quase 30 anos dançando OWOW. E a gente dando a nossa opinião aqui, gente, na época a gente macetou, mas hoje em dia a gente gosta da música, gente. Sim, a gente deitou. A gente deitou pra música, a gente gosta, a gente escuta, a gente canta, a gente tenta dançar. Mas as críticas ainda continuam válidas, porque... quando se trata do desempenho da música. É, porque assim, não teve um bom desempenho. Pra um grupo da JYP, realmente foi um pouco aquém do que se esperava. Principalmente quando se tratava do primeiro grupo da JYP, onde ninguém tava criticando nenhuma treinita. Foi tipo, gente, meu Deus, que as meninas são essas? Todas são ótimas. Não é um grupo, tipo assim, que tá tentando vender ali mais no carisma, entendeu? Não, era tipo uma galera realmente muito talentosa. A gente deitou pra OWOW, eventualmente, porque se trata de um gosto adquirido. Hoje a gente gosta, a gente adora as meninas. Mas assim, eu tenho que lembrar que o GP não está tão atento, tão de coração aberto, ou sinceramente, com tanto tempo assim pra ficar ouvindo uma música on repeat, repetidas vezes, até a gente gostar. Pô, a gente trabalha com K-pop, K-pop é a nossa vida. A gente tem que se manter atento a todas as novidades do K-pop. E o nosso algoritmo do YouTube também favorece a gente ficar ouvindo e ouvindo e ouvindo uma música ali quando a gente deixa na sala, fazendo nossos afazeres e tudo mais. Então na hora que a gente vê, a gente já tá gostando daquela música. Mas o GP, gente, eles assim, vão lá, vão dar um toque numa música que tiver no Melo ali. Ah, que interessante, eu acho que eu já ouvi falar desse artista. Não gostou? Nunca mais escuta. E assim, vai por diante, né, gente? E é muito importante a gente ressaltar aqui que um debut mal sucedido, ou não tão bem sucedido quanto a gente esperava, não é o fim pro grupo, tá? A gente tem grupos gigantescos no K-pop que o debut não foi tão bem recebido assim. Por exemplo, Girls' Generation. Into the New World. Sabia que o hino internacional da Coreia para direitos humanos e uma das músicas mais famosas da história foi um fracasso e um fiasco total há 16 anos atrás? Sim, gente. A galera não gostou muito da música na época, não. E as meninas só foram hitar de verdade 2 anos depois, com Jee, que foi um viral gigantesco na Coreia. Então, assim, um comeback bem sucedido, um comeback bem feito, pode sim salvar uma carreira. E a gente deu um exemplo aqui do Girls' Generation, porque é uma outra Big Three. Porque elas estão em realidades parecidas aqui. Então, a gente tava esperando agora o comeback do NMIX, que viria em setembro de 2022. Todo mundo tava esperando, porque, gente, como a gente falou, ser um grupo da Big Three favorece, porque a galera nunca não vai ouvir um lançamento de um grupo da Big Three. Fala-se muito sobre os privilégios da Big Three, e no final das contas a gente sabe que, tipo assim, não importa os seus privilégios, todo mundo vai ser treinado igual, passar pelos mesmos problemas, pela mesma angústia se debuta ou não, pelas mesmas dificuldades de ficar longe da sua família, de abdicar da sua adolescência, da sua infância, em prol de um sonho que pode nunca se realizar. Mas existem sim alguns privilégios que te dão com a Big Three. Sim, claro, você tem mais budget, você ter um alcance maior porque sua empresa já é mais consolidada, você vir em cima de um legado de artistas que podem atestar o talento daquela fórmula daquela empresa. Então, óbvio, ninguém nunca na Coreia vai deixar de ouvir um grupo da Big Three. Isso não existe. Então, quando a gente vai comparar grupos da Big Three com grupos Nugus, que são os Nugudons, que estão fazendo muito sucesso agora na quarta geração também, né? Os XT da vida, os 50-50, que são de empresas que são menos conhecidas pro GP coreano, que o que vai vir na frente talvez seja aquele ato que explodiu e não a empresa em si. Mas os privilégios param por aí. Então, de fato, né? Não importa
foto, se você tiver que cair e levantar algumas vezes enquanto, né, um grupo da Big Three, as pessoas vão estar ali tentando, pelo menos, estar dispostas a receberem aquilo. Só que no final das contas é aquela coisa, se você não tiver talento pra bancar, se você não tiver uma música boa pra bancar aquilo, de novo a galera vai soltar a mão, como eles soltam tão fácil de grupos que vêm de empresas menores. Exatamente, e infelizmente foi o que aconteceu com o Dice também. Foi uma música que foi muito bem sucedida também nos charts coreanos. Foi melhor que OO? Bem melhor. Foi bem melhor que OO. Se manteve ali no top 80 por semanas. Exato. Teve uma estabilidade muito boa ali, sabe? Foi bem melhor que OO. Como se as meninas estivessem submersas na água em OO e agora em Dice elas já estão respirando com a cabecinha fora da água. Então, foi um respiro. Ainda assim, dividiu opiniões porque segue o mesmo estilo confuso de música, né? Uma mistura de estilos e tal, que a galera critica muito por não valorizar individualmente as meninas, eles não conseguirem ver o talento que eles viam no pré-debut, assim, sendo realmente mostrado pra gente nessas músicas. Mas foi bem melhor do que OO, com certeza. Então aquela coisa, o Fendel eu acho que ficou bastante triste com a primeira performance dos charts das meninas com os primeiros lançamentos no debut, mas eu acho que depois disso falou, ó, tamo vendo uma luz no fim do túnel. Porque assim, os grupos dessa geração estão sendo muito fortemente cobrados. Porque olha o top 10, gente. Tem muita gente lá. É, a gente não tá falando só do momento onde a gente tá vivendo aí com Ivy e New Jeans e Le Sserafim e Stacy, não. Existe 50-50 hoje em dia, gente. Os Nugus estão dominando, entendeu? O Jackson fez todo um stand com a Sierra, com a fucking Sierra pra homenagear o XG. Sério, a gente tá vivendo uma fase que pros girl groups tá muito competitiva, assim. Realmente, a falta de ídolos masculinos fizeram realmente acender uma chama muito brilhante nas meninas, assim, tipo, quando eu digo falta de ídolos, vocês entenderam, nesse mesmo lugar ali nos charts e tudo mais, os meninos são bem sucedidos da forma deles, mas dessa forma as meninas realmente têm a coroa, então tem muita competição, gente. O Aespa tava no topo do mundo há 2 anos atrás e por causa de uma má administração da SM, a gente, as meninas vão voltar agora com um mercado totalmente novo. A gente não sabe dizer ao certo como é que vai ser a performance disso, porque tem muita competição. Elas piscaram em um ano, o mercado mudou completamente. Por isso que a gente tem que ter muito cuidado com o que a gente lança, principalmente agora quando o assunto é músicas pros girl groups, porque o mercado tá muito exigente. Só que infelizmente alguns meses depois do comeback, o NMIX sofreria um baque muito grande, que é a perda de uma membro. Foi anunciada a saída da Jinny do grupo em 8 de dezembro do ano passado, e todo mundo já começou a ficar desesperado, porque a gente sabe o que significa a saída de um membro do grupo. É muito complicado, não é fácil, o grupo precisa se reerguer depois disso, e é muito complicado, tá, gente? Ainda mais porque eles têm que se erguer com pessoas, como seres humanos, porque eles vão sentir falta de uma outra pessoa que tava ali com eles, mas também com a reputação, realmente, crescer com a reputação com a galera. O que gera especulação, e a JYP tem uma política de não explicar, pra não ferir as chances da pessoa na indústria do que de fato aconteceu, que se for alguma coisa mais grave, a pessoa pode perder a carreira pra sempre, e a Jinny era muito jovem, e agora ela foi assinada em outra empresa, então talvez ela vá redebutar, então eles fazem isso até pra ajudar as pessoas que saíram e foram desligadas dos seus grupos, mas ainda assim gera especulação, gera burburinho. E assim, não é que eles perderam uma membro qualquer, eles perderam a membro que tinha mais tempo de treinamento, uma das maiores faces do NMIX, uma das pessoas que primeiro foram reveladas ali na Dance Line. Foi uma perda muito significativa pro grupo, todo mundo ficou assim muito chocado com isso. E depois todo mundo tava esperando assim que, tipo, as meninas fossem ficar mais abatidas, as promoções do grupo fossem parar, mas eles continuaram promovendo mesmo em meio a Dice lá, ela tava lá em promoções, depois ela foi desligada, tiveram que reorganizar tudo pros shows de final de ano, porque foi bem na meiuca ali, tipo, ela tava num show de final de ano, depois no outro já não tava mais, foi bem complicado, foi um momento bem intenso pra todo mundo que é fã do NMIX. E aí a gente entra nessa questão, como é que vai ser essa nova fase agora que as meninas perderam alguém? E é agora que a gente entra no novo comeback das meninas, que está extremamente irritado. Elas repetiram um feito tipo do The Idol, que assim que perdeu um membro, o próximo comeback foi o maior comeback da carreira delas. E simplesmente a galera amou a música. As pessoas estavam com a esperança de que a JYP fosse ouvir o clamor do público pra trazer uma música que fosse mais fresh, que o público em geral gostasse mais, pras meninas ficarem ali no topo do chart, ainda mais depois de uma perda tão grande que foi a Jinny ter saído do grupo. E eles começaram essa era de uma forma diferente. Eles não lançaram o primeiro Love Me Like This, eles lançaram o primeiro um pre-single chamado Young, Dumb and Stupid, que faz aí uma samplagem de uma música super conhecida ao redor do mundo chamado Freire Jaque do Mevo. Young, Dumb, Stupid, Young, Dumb, Stupid, You're Who Cares, You're Who Cares. A
avó cantava essa musiquinha pra mim quando eu era bebê pra dormir, que ela aprendeu no colégio interno. Minha avó, que nasceu em 37. Então, assim, é uma melodia que todo mundo na hora ali reconhece. De onde que eu conheço essa música? Porque é uma música que tá ali no fundo da sua memória. Foi uma coisa que, na nossa opinião, assim, pessoal, nativas, a gente estranhou um pouco, porque a gente tava acostumado a ver o Inimigos numa certa luz. E a gente ficou, gente, será que agora eles vão, tipo, total mesmo mudar? E isso agora vai virar uma coisa meio cute concept? Porque, assim, a gente sabe em grupos que fazem um shift muito brusco de uma vez só, às vezes não é a melhor coisa, tipo o que aconteceu com o Weekly. Tiveram ali um comeback estrondoso na Coreia, depois mudaram o conceito pra uma coisa mais dark, não agradou tanto. Então, assim, a galera ficou, fiquei assim, gente, tá bonitinho, ouviram, clamou, não fizeram a música muito louca, fizeram ali um pre-single meio cutesy, meio fresh, né, refletindo a idade das meninas e tal, mas será que a galera vai comprar? Mas aí, em Love Me Like This, eles só mostraram que, tipo, olha, a gente tá diversificando, a gente fez uma coisa ali mais cute, que também tá no chart, tá? Young Dumb and Stupid também ficou ali consolidado no chart, não pegou um top 15 igual Love Me Like This, mas tá ali no chart também, ó, desde que foi lançada, a galera curtiu. Estabilíssimo. O GP da Coreia gosta dessas coisas, né? Gosta, só que com Love Me Like This, eles vieram com um conceito meio fresh, quase flertando com o Girl Crush, mas não é. É uma música mais fresh, que agradou mais o público geral, mas, ao mesmo tempo, não tira a identidade do grupo. A gente consegue ver o NMIX ali, né? Love me like this, love me like that. Então, a JYP conseguiu fazer e mesclar essas duas coisas muito bem. Tanto que isso foi refletido no chart. As meninas chegaram a pegar um top 4 no Melon, gente. 4! É, e, afinal, gente, de contas, o que aconteceu? O que a JYP fez de diferente pra agora a NMIX estar pegando seu primeiro top 5 no charts? Porque a gente sempre fala, o K-pop não é só um estilo musical, é um estilo de consumir e produzir arte no geral. É um estilo de vida, basicamente. A música é boa? Sim, sempre, tudo no final das contas volta pra música. A música é muito boa, agradou o GP, mas tem uma outra coisa que é muito importante também, que a JYP tem feito muito com o NMIX, que são aparições na TV. A gente tem aqui um vídeo, gente, grande, maravilhoso, coeso, gordo, lindo, que vocês vão ver aí do porquê que a TV é tão importante e salva carreiras na televisão coreana, que aqui no Brasil não é tão forte mais. Exato. Pra resumir, a televisão na Coreia do Sul ainda é a principal fonte de entretenimento pra eles, né? Ao contrário do Brasil, que é a internet. Lá, eles ativamente consomem televisão o tempo todo. Então, colocar as meninas lá é uma maneira de fazer o GP pegar mais familiaridade e realmente ser conquistado pelas meninas. E pelas meninas, e não pelo NMIX, ou pela música, ou pelo viral. Pelas meninas. E o que aconteceu foi que nos últimos meses, gente, as meninas foram em muitos programas de TV que são muito populares na Coreia do Sul. A Lily foi no The King of Masked Singer, que tá, né, tem agora uma versão aqui no Brasil, que é a galera, os cantores, eles cantam com uma máscara no rosto e a galera tem que tentar adivinhar quem que é que tá ali por trás. A Lily é uma excelente vocalista, ela arrasou, ela foi muito elogiada por todo mundo. A galera amou ela no programa. Ela também foi no programa que é apresentado pela Boa, chamado K-909. A presença dela lá foi super comentada nas redes sociais. E, bom, as meninas foram no programa, gente, que literalmente mudou a carreira do Mamamoo, que é o Immortal Songs. É quando você vai lá com seu time de vocalistas contar músicas clássicas coreanas imortais, sabe? Aquelas que atestam o teste do tempo e que atravessam gerações e que todo mundo conhece. Essa é a ideia do Immortal Songs, é você trazer grupos da nova geração pra cantar músicas que todos os coreanos conhecem. Todo mundo gosta muito disso. Pessoas mais velhas, pessoas mais jovens. E as meninas fizeram um trabalho belíssimo. Porque, olha, pode falar o que quiser do NMIX, mas não dá pra falar que elas não têm vocal. É difícil. Não dá, gente. Elas ainda fizeram, né, a Lily e a Haewon, uma rendição ali de Survivor do Destiny's Child. I'm a survivor, I'm not gonna give up, I'm not gonna stop, I'm gonna work harder. Foi lindo demais, a galera amou. Ou seja, a JYP foi muito esperta, foi muito da esperta. Ela pegou um carro-chefe do talento das meninas, que a galera mais comenta, que são os vocais delas, combinou ali com a televisão e colocou elas nos programas onde elas pudessem soltar o gogó e encantar todo mundo. E não, ironicamente, um dos programas mais assistidos desse gênero pro GP. Porque, assim, quando a gente pensa em programas tipo survival shows, tipo Boys Planet, Fantasy Boy, isso é construído por uma parcela específica de pessoas que já gostam do K-pop. A gente precisa conquistar o GP para as meninas conseguirem sobreviver no charts. E sobreviver no charts não adianta falar, que vocês ficam colocando boy groups contra boy groups aqui. Gente, os meninos do TXT foram no Suttar, programa apresentado pelo Suga do BTS, esses dias, e eles explicaram que eles estão muito felizes com a performance de Sugar Rush Ride, o último single deles, porque foi a primeira vez que eles conseguiram sobreviver no charts. Não sei o que eu tô falando, a gente vai deixar aqui pra vocês. Tu, meu, o álbum tá bom, meu coração tá bom.
참 이 친구들이 그렇게 노력을 했던 것들이 이제 사람들이 알아봐 주는구나 이런 처음으로 막 이렇게 한국 음원 차트에서 이렇게 살아남고 정말 약간 체감할 수 있는 그런 것들이 있었던 것 같아요. Então, pra vocês verem, gente, que é uma coisa que todo mundo quer. Nenhum artista faz música pra não ter GP. Eles querem fandom. Por isso que os boy groups da geração vendem tanto, porque eles têm fandom. As meninas também estavam conquistando. As meninas nos Dream Concerts do ano passado estavam com várias pessoas cantando. Só que a gente precisa demais pra sobreviver, pra testar no tempo na Coreia, gente. É por isso que a gente vê pessoas até hoje dentro do 2PM, do Girl Generation, do Big Bang, do SHINee, vigorando, por causa que é isso que faz um idol de K-pop ser imortal. E aí depois, com todas essas aparições na televisão, a galera já tomando mais empatia e mais familiaridade com as meninas do NMIX, Love Me Like This ser uma música boa, foi a cereja do bolo pra música ficar lá em cima e tá até agora no top 20 estável, sem nenhum sinal de que vai sair dali, gente. Elas ainda conseguiram seu primeiro win da vida. Exatamente. No seu champion. Exatamente, então, assim, que é muito importante, é um divisor de águas. E cara, a gente tem que lembrar de uma coisa. É isso que faz o K-pop ser tão especial. Tipo, ele é, ao mesmo tempo que ele é inovador, ele é diferente, ele também tem uma receita tal qual os asiáticos gostam de seguir pra tudo. Por isso que eles são tão corretos e são tão dados às tradições e tão na frente da gente em tantas coisas há tantos milênios, porque isso funciona. Então também serve porque a gente chega numa coisa totalmente inovadora que o K-pop nos apresenta, que é a dança, canta, que está de menino, cabelos coloridos. A gente também tem uma receita de bolo, que é o sistema de trainees e a forma como a gente promove os grupos, que funciona. E quando a gente quer sair dessa receita, geralmente não dá certo. A gente tem que pegar a inovação do K-pop pra expandir ele pro mundo, com os valores e tradições que as coisas asiáticas têm e perpetuam pra fazer aquilo dar certo. E quando a gente sai desse tipo de coisa, que dá, as coisas começam a dar errado. É a junção do novo com o antigo que faz a coisa dar certo. E agora elas seguiram a receita de bolo. Com música boa, promoções da TV, usando os talentos das meninas e fazendo o GP se apegar a elas, não deu outra coisa, gente. Vocês conseguem distinguir? Vocês conseguem perceber? Então é isso, gente. Assim, é isso. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, comenta aqui o que vocês acham dessa série. Vocês concordam com a nossa análise? Vocês acham que agora o JYP acertou? Vai ser que a gente acertou certo, o tour, né? Sempre. É isso. Um beijo. Beijo. Ai, não! Stream Love Me Like This.